sejam muito bem-vindos ao Pavilhão Municipal do Luso para acompanhar então a partida, a primeira da quarta jornada do Campeonato Europeu de Séniores Femininos, que a partir das 17h30 vai colocar frente a frente a seleção de França contra a Inglaterra. Ora, a França e Inglaterra ainda sem pontuar, apenas dizer que a Itália perdeu o primeiro jogo frente à Itália por 3-0, depois 9-1 com Portugal. Do lado contrário, a seleção inglesa, orientada por José Carlos Amaral, perdeu por duas vezes, na frente a Portugal 11-0, Espanha 3-0, sofre 24, ainda não marcou, enquanto que a congênere francesa nesta altura tem então 3 golos marcados e apenas, ou melhor, e 12 sofridos. Vamos olhar para as equipas, para as duas seleções. Então, das duas seleções que têm percursos semelhantes, apenas o número de golos marcados, o número de golos sofridos, aqui com a seleção da França, com Lili Bouchot, Vanessa Darribaud, Emma Pereira, Maie Debouvé, Lilou Abreal, Axel Isson, Anouk Rio, Maëlice Letin, Noélie Paredes e Florent Godard. Do selecionador chama-se Stéphane Herrin. Do lado contrário vamos ter a seleção inglesa, que traz então estas 10 atletas. Harry conforme quer ser conhecida. Harry Eckford numa das guarda-redes, a outra é Tilly King, depois Amelia Barrow, Maddie Kay, Jordan Middleton, Lily Messenger, Molly Ferragher, Betty McCarthy, Megan Todd e Kira Cunningham. Vamos também conhecer a dupla de arbitragem. Para já o 5 inicial da França, com Godard na baliza, depois Vanessa Darribaud, Abreal, Maëlice Letin e Noélie Paredes. Ora, do lado inglês, então, Harry na baliza, depois com Amelia Barrow, Lily Messenger, Beth McCarthy e Megan Todd. É este o 5 que habitualmente José Carlos Amaral tem apostado em relação aos jogos que já realizou frente a Portugal e à Espanha. Cá está Pedro Silva e Raul Burgos, são os árbitros escolhidos para dirigir esta partida. Já lhe demos a conhecer então nos intervenientes. Recordo o 5 inicial da França: Godard na baliza, Vanessa Darribaud, Lilou Abreal, Maëlice Letin e Noélie Paredes. Lado contrário, com Harry Ford na baliza da Inglaterra, Amelia Barrow, depois com Lily Messenger, Betty McCarthy e Megan Todd. Hoje é dia de folga da Itália. A partir das 20 vamos ter esse duelo ibérico entre Portugal e a Espanha. Portugal que lidera o grupo com 3 jogos, outras tantas vitórias, 9 pontos. A Espanha apenas com 2 jogos realizados, com 6 pontos. E depois a Itália com 3 jogos realizados, 3 pontos. E seguindo-se França e Inglaterra ainda sem pontuar. Tudo preparado, vai apitar Pedro Silva, vai começar o jogo, aí está. Início da partida, saída de bola para a seleção inglesa. Bola para próximo da tabela de fundo para Megan Todd. Marcação à distância de Darribaud.
Esta é Amélie Barrow. E ali num lance em que tenta a rotação, acaba por atingir involuntariamente Noeli Paredes. Pedro Silva vê em condições de se encontrar número 9 da seleção francesa. Praticamente com 20 segundos jogados da primeira parte. O efeito de estufa a fazer-se sentir no pavilhão municipal do Luso. Uma temperatura que ronda os cerca de 25 graus no exterior. Um autêntico dia de verão. Fazendo lembrar o verão de São Martinho, ainda está muito longe. Já menos de um mês é certo. Bola para Amélie Barrow, no meio de Darribo e também de Abreal. O corte de Lilou Abreal. Vanessa Darribo. Mélisse Letin a procurar a desmarcação de companheiras. Tem Abreal novamente com Vanessa Darribo. Novamente Abreal espera pela subida de companheiras. Há um desvio de Mélisse Letin, mas não o suficiente para ultrapassar Harry Ford na baliza inglesa. É certo que a dose de favoritismo pende para o lado francês. A ver, vamos o que irá fazer a seleção inglesa, que nos dois jogos sofreu 24 golos, não conseguiu ainda obter qualquer golo, ainda não logrou marcar. Do lado contrário, 12 golos sofridos da França, 3 marcados. Lá está a bola para Vanessa Darribo, que teve um grande golo, marcou um grande golo frente a Portugal, na vitória portuguesa por 9-1. E agora tentativa de Noeli Paredes para Abreal, mas a falta a existir. Raul Burgos a assinalar e o livre para a seleção inglesa, com Beth McCarthy a bater contra Noeli. E no ressalto a bola a ficar disponível para a capitã francesa, com Amélie Barrow pela frente, também Lily Messenger tenta passar por trás da baliza de Harry. Bloqueio, sobe a capitã francesa, defesa de Harriet Ford. Mais uma tentativa de meia distância de Noeli Paredes na área com Lilou Abreal, não acerta na bola. E são as inglesas a tentar descer agora através da mais experiente jogadora, que alinha no Kings Lynn da Inglaterra. É esta, Beth McCarthy. Tentava pressionar Lily Messenger sobre Vanessa Darribo. A bola para a francesa. A tentar jogar agora para Mélisse Letin. Trava a progressão, olha em frente, pode lançar agora para o lado contrário. É isso que faz. Procura zona de tiro. Noeli Paredes deixa ficar curto para a capitã. Joga com Mélisse. Novamente para a capitã da seleção francesa, Vanessa Darribo. Ali um primeiro corte. Ainda tenta lá chegar Beth McCarthy. Bem jogado Noeli Paredes. Pode marcar a seleção inglesa. Bate contra Amélie Barrow. E a bola para fora. Ou melhor, para a tabela de fundo. E é a segunda falta nesta altura cometida por Beth McCarthy. Segunda falta da Inglaterra no jogo. Bola batida. Reflexo agora por parte de Harry. A guarda-redes inglesa. Passo longo de Megan Todd para a tabela de fundo. Beth McCarthy com Vanessa Darribo. Curiosamente as duas guarda-redes, e agora um remate enrolado. Defesa de Florent Godard. A primeira intervenção da guarda-redes francesa no jogo. Agora Mélisse Letin ali a controlar a bola com o patim. Passou por Megan Todd, também tentou perante Lily Messenger e depois ajeitar a bola com o patim. Viu o Raul Burgos, assinalou e livre para a seleção inglesa. Tentava a Inglaterra através de Beth McCarthy. Recupera Vanessa Darribo, tenta o disparo, mas
por cima da baliza. E agora novamente Lilou Abrial para a prova, novamente Harry. Cai Amélie Berrou. E a falta assinalada por Raul Burgos. É a primeira falta do jogo por parte das francesas. Estamos praticamente com, ou melhor, já com 4 minutos e meio da primeira parte. 0 a 0 entre França e Inglaterra. Dois países que estiveram envolvidos na Guerra dos 100 Anos. Mas isso são contas de outro rosário. Cá está Mélisse Letin a tentar jogar agora para Noeli Paredes. Tem toda a devolução. Não chega. Primeiro Messenger a tentar para Amélie Berrou. Tira Mélisse Letin na altura certa. A número 8 da seleção francesa a pôr cobra à situação. E a lançar já longo para Noeli Paredes. Olhar lá para o lado contrário. Lilou Abrial. Tentou colocar para desvio de Ndaribo. Bola continua na posse das francesas. Para já com maior, ou melhor, condomínio no jogo. E também com maior percentagem de posse de bola. Vanessa Ndaribo e a sacode Harry no remate enrolado da francesa. A guarda-redes da ECU é a equipa inglesa que mais dá atletas a esta seleção, orientada por José Carlos Amaral. Nova vaga de ataque, ou tentativa de ataque por parte da França. Vanessa Ndaribo perante Amélie Berrou. Deixa no primeiro poste, só que ficou ali à espera Noeli Paredes, e quando tentou lá chegar estava à guarda-rede. Reparem como tudo aconteceu. Aqui a parte final da jogada. Continua a bola a pertencer às francesas. 40 segundos para atirar à baliza de Harriet Ford. Ndaribo a travar perante Megan Todd. Insiste Mélisse Letin. Está a meio da meia pista contrária. Olhos nos olhos de uma adversária. Tentava jogar com um Abreal. O passe sai transviado. Fica à disposição de Beth McCarthy. Vai para a esticada contra Abreal. E depois ali a bola a passar por Vanessa Ndaribo. Não chega Lili Messenger. Para bem das francesas. E é Noeli Paredes a dar para a esticada cruzada da capitã. Vanessa Ndaribo. Defesa de Harry. Nova tentativa de ataque por parte da formação orientada por Stéphane Herrin. Bola batida, defesa da guarda-redes inglesa. Só dá França nestes minutos iniciais. Estamos a caminhar para o 7 da primeira parte. O prato principal, prato vai ser servido a partir das 20. Com esse Portugal-Espanha. Aqui no limite o corte por parte de Noeli Paredes. Pode sair contra-ataque. Lá vai agora Abrial. Ameaça a tirar à baliza contrária. Insiste a França. Passa interceptado Megan Todd. Tem apoio de quem? Não tem de ninguém. Tenta agora perante Noeli Paredes. A bola bate no número 9. Sobra para Godard. Novamente para a número 9 francesa. Vai para a esticada, não, prefere o remate ali enrolado para o ângulo superior esquerdo. Mas a guarda-redes a defender. Para já um jogo fraco nestes primeiros 8 minutos. Com a França a ter o domínio por completo, defende conforme pode a Inglaterra. Mas a não proporcionar para já um grande jogo de hóquei em patins. Agora um passe, mais um transviado por parte de Megan Todd. Mélisse Letin a recolher, olhar lá para o lado contrário, para a diagonal de Vanessa Ndaribo e a defesa de Harry Ford.
volta tudo à primeira forma, ou seja, sentido de baliza da Inglaterra por parte da França. Para já nem de um lado nem do outro se perspectiva qualquer alteração. Mais uma iniciativa por Noeli Paredes. Recupera a Inglaterra e Lily Messenger já praticamente descaída sobre o lado direito, como desce o ataque da seleção inglesa a tentar surpreender, mas a bola a sair ao lado. Tentava a França, recupera a Inglaterra, cai Noeli Paredes. Atenção à esticada de Beth McCarthy, defesa de Florent Godard. A primeira grande situação de perigo para a seleção de Inglaterra. A Inglaterra a responder em tímidos contra-ataques, mas este Beth McCarthy a esticar com força, mas defesa da guarda-redes da França. Agora são as gaulesas a tentar e a ganhar uma falta. É a terceira falta do jogo para a seleção inglesa, assinalada pelo árbitro catalão, neste caso espanhol. Já lhe disse, vive em Girona. Atenção, uma perda de bola, Megan Taube perante Florent Godard, defesa da francesa. E o que perde agora a Inglaterra? Uma transição rápida por parte da número 8 da Inglaterra e depois deslumbrou-se com a baliza da França e não conseguiu marcar. Agora a cair Abreal na área de Henry. Manda jogar a dupla de arbitragem. Quer Pedro Silva, quer Raul Burgos. Lily Messenger e Noeli Paredes acerta na bola, só que acaba por subir e quase traía a sua guarda-redes. Mais uma investida agora de Maëlys Letang. Recupera a Inglaterra, tem subido um pouco nestes últimos minutos. E novamente a seleção francesa a tentar esticar o elástico para a baliza de Harriet Ford. Alguma precipitação agora por parte de Amelia Barrow a falhar. Abreal a ficar dona e senhora da situação, a jogar agora mais atrás para Maëlys Letang. Esta é Noeli Paredes. Vanessa Darribo ameaça, está na zona central. Joga a França. 22 segundos para chegar à baliza contrária. Remate enroado à segunda. Não surge o último remate por parte de Vanessa Darribo. E é Betty McCarthy quem tenta organizar o jogo para a saída, para o ataque. Agora a tentar combinar com a Lily Messenger. Mal recepção, não consegue sequer ficar com a bola. E vai haver a primeira substituição, saída de Abreal e entrada de Anouk Rio, a número 7 da seleção francesa. Ela aqui agora vai tentar tirar a bola da sua zona defensiva no tempo que lhe estava destinado, ou seja, os 10 segundos. Agora remate, mais um, travado por Harriet Ford. Lili Messenger a não passar por Rio. Vanessa Darribo, digamos que é a coqueluche desta seleção francesa. Meter na área e Noeli Paredes a proporcionar uma grande chance para a França marcar, mas Harry Ford a não permitir, a evitar que a França chegasse ao primeiro golo. Responde novamente a França por Anouk Rio, esticada contra Lily Messenger. Agora no ressalto a sobrar ainda para Vanessa Darribo. Tentou sacar um coelho da cartola com aquela simulação, só que acabou por embater contra um adversário. E são as francesas novamente quando estamos a meio da primeira parte.
joga a Inglaterra, ou tentava sair com Amelia Barrow, adiantar demais, recupera Melissa Luta, Anouk Rio, vai para a zona de esticada, desvia numa contrária, acaba por ainda ficar em Noeli Paredes, agora não entender-se com Valença da Ribô, recupera Anouk Rio, pode marcar, e que grande defesa, e mais uma tentativa, mais outra brilhante defesa da guarda-redes inglesa. Reparem como defende, é uma posição um pouco, eu digo mesmo, ortodoxa, a primeira defesa da guarda-redes inglesa, e depois no ressalto, novamente, Harriet Ford a fazer mais uma parada, a evitar que a França marcasse. Tenta novamente a Inglaterra num passe de Lily Messenger para Beth McCarthy. Estava ali uma jogadora francesa para fazer o corte. Saiu rapidamente Vanessa Darribo. A bola não chegou na assistência por parte de Lily Messenger, que acaba por cair, mas sem falta. E daqui a nada vamos entrar nos últimos 10 minutos da primeira parte. Para já, ainda ninguém desatou este nó entre França e Inglaterra. É Lily Messenger a tentar jogar e a conseguir o passe para Megan Todd. Tem apoio de Beth McCarthy. Quando José Carlos Amaral vai colocar Jordan Middleton. Não. É Medicaid, a número 3 e não a número 4. Medicaid, que joga no Cotteram. Aqui a entrada de Anouk Rio era praticamente impossível no meio de duas contrárias. Bola para Amelia Barrow, tira Melissa Letan, muito bem. Quer defender, quer atacar. Agora Vanessa Darribo a ganhar posição. Mais uma defesa de Harry. E a França agora com Vanessa Darribo a servir a Anouk Rio. A esticada da número 7. Mas acaba por recuperar a posse de bola. A Inglaterra perde para Anouk Rio. O passo para Vanessa Darribo novamente. A guarda-redes inglesa a defender. Medicaid. Agora com um passe para a tabela de fundo e a falta de Noeli Paredes sobre Beth McCarthy, quando há um time-out pedido precisamente por Stéphane Herrin, o selecionador da França. Nesta altura estamos a 8:53 do final da primeira parte, 0 para a França, 0 também para a Inglaterra. Já está a estatística, 72% de posse de bola para a seleção francesa, 25 remates para as gaulesas, apenas 8 do lado da Inglaterra. É certo que há um domínio absoluto por parte das francesas, mas a não ter resultados práticos todos estes números, que compõem estes primeiros praticamente 17 minutos. 16 minutos. Este é o 14º jogo entre estas duas seleções. Quando aqui recuperamos, o Bruno Soares mostra-nos as duas excelentes defesas de Harriet Ford aqui com a caneleira. E depois, já num segundo posto, sobre o lado esquerdo da sua baliza, a evitar que a bola entrasse. Diziam então que em 13 jogos há 9 vitórias da França,
4 da Inglaterra. A última vez que se encontraram foi em 2018, há 3 anos, portanto, atrás, com a vitória da França por 11-5 no Campeonato Europeu da Mialhada, que terminou, conforme sabem, com uma final inédita, que devido a essa tempestade, Leslie acabou por ter que se jogar 1 minuto e 40 que faltava, e a vitória da Espanha por 3-2. Vanessa Darribo tem apoio de Melissa Letan, atrás com Noeli Paredes, sai-lhe ao caminho um adversário, vai tentar o sticker de desvio de Vanessa Darribo. E mais uma defesa de Harriet Ford. E agora Raul Burgos a considerar que há ali uma falta. Ora, em termos de falta, são 4 para a Inglaterra, 2 para a França. Agora um remate muito denunciado por parte de Vanessa Darribo, a permitir o corte por parte da jogadora inglesa. Megan Todd à procura de Amelia Barrow. A bola a bater na tabela de fundo, a ganhar força e a ficar em Vanessa Darribo, a capitã. Anouk Rio tem espaço para esticar a baliza, mas preferiu descair um pouco mais sobre o lado esquerdo. Tentou puxar para o seu lado natural, mas quando tentou, já lá tinha uma adversária, por isso a bola nem sequer chegou à baliza de Harriet Ford. Segue o jogo para o ataque da seleção inglesa. Megan Todd perante duas contrárias, uma delas Noeli Paredes, a outra Anouk Rio. Tentativa de passo para Beth McCarthy, interpõe-se Melissa Letan. Já tem caminhos tapados, duas na marcação, uma delas é Beth McCarthy. Novamente Vanessa Darribo a travar a progressão, faz-se Beth McCarthy também, Megan Todd. Em cada um dos postes tem espaço para esticar, cá está, mas com muita facilidade também a guarda-redes inglesa para tratar este remate ténue por parte da número 7 da seleção da França. Mais um enrolado numa zona difícil para a guarda-redes, mesmo assim atenta a deixar ao primeiro posto Vanessa Darribo. Mais uma esticada, mais uma parada de Harry Ford. E o jogo continua 0-0. Entrada de Melissa Letan, assistência de Noeli Paredes, a número 8 da França, a tentar surpreender, mas não consegue novamente a desfeitear a guarda-redes inglesa. Agora tentativa de Amelia Barrow, primeiro com Betty McCarthy no ressalto, sobra para a número 2 da Inglaterra, que tenta deixar ficar ao primeiro posto, mas a bola acaba por sair muito ao lado. Responde a França, Noeli Paredes, para frente com o Medikei, Medikei na cobertura, a jogar para Vanessa Darribo. Tinha Anouk Rio próximo da guarda-redes inglesa para esturbar a ação. Não consegue, novamente, nova vaga de ataque. Ninguém se entende no ataque da França. Agora no Correio e também no Eli Paredes. Vem Medikei. A Escardina a tentar disparar e agora azul. É azul para Medikei. Não tem intenção, mas deixa o stick. Acaba por projetar a jogadora da seleção francesa para o chão e por isso bem a decisão acertada de Raul Burgos. Cartão azul para Medikei, ela que tinha entrado para o lugar de Lily Messenger. E é Vanessa Darribo, a jogadora que tem o golo marcado, o único da seleção, ou melhor, o único golo da seleção. E cá está a bola enrolada e a colocar pela primeira vez a bola na baliza da Inglaterra.
indefensável. E Vanessa Darribeau a fazer desta forma o primeiro golo do jogo. Está desatado o nó, mas foi preciso esperar cerca de 20 minutos, mais 14 segundos. Quando tenta reagir a seleção inglesa, que volta a colocar mais um elemento, neste caso mais uma jogadora, porque a França marcou. É precisamente Lily Messenger, ela que tinha saído para a entrada de Medicay. Ataque da França. Anouk Rio pega mal na bola. É Melisse Letin com a tentar sair da marcação de Betty McCarthy. Ali Paredes. Está sobre a divisória. Olha em frente. Tem apoio de Vanessa Darribeau. E agora o que pretendeu fazer Paredes. Ou tentar surpreender o guarda-redes. O passe, assistência. Não resultou. Agora dispara, mas ao lado. Vem Megan Todd. Apoio de Emilio Barrow. Com Noeli Paredes. A meter na área. E a proteção de Anouk Rio. A esturbar a ação da número 8 da Inglaterra. E agora Noeli Paredes. Depois de uma simulação de corpo, a tirar a mais direta adversária do caminho e a desferir a esticada, mas a não acertar com a baliza da Inglaterra. Joga Anouk Rio e a falta. Quando há desconto de tempo pedido por José Carlos Amaral, nesta altura a França está em vantagem. Golo marcado por Vanessa Darribeau de livre direto por falta de Medicay. Cá está, duas faltas para a França, quatro para a Inglaterra, um cartão azul e precisamente para a jogadora inglesa número 3, Medicay. 100% de eficácia no que a livros diretos de respeito, um assinalado, um marcado e por Vanessa Darribeau. 49 ataques da seleção inglesa, 63% de posse de bola contra 37% da Inglaterra. O jogo que vai ser reeditado daqui a nada. Quando aqui vamos ver então o golo que é apontado por Vanessa Darribeau. Dá um toque, ou sai com a bola, remata enrolado no ângulo superior direito da baliza. Ainda lá tenta chegar com a máscara Harriet Ford, mas impotente para travar então esse remato da seleção, da capitã da seleção francesa. Tenta vir agora Vanessa Darribeau. Ainda Vanessa para Axel Hisson. Axel Hisson que veio para o lugar de Melisse Letin. Anouk Rio atrás. Vanessa Darribeau já deixou para trás. Betty McCarthy bem jogado depois de passar por Megan Todd. Tentou de primeira a esticada, mas a bater ali contra o stick da número 8 da Inglaterra. E a não conseguir marcar, insistência por parte de Noeli Paredes. Axel Hisson, Anouk Rio, novamente Hisson. Vai consigo a capitã inglesa. Acaba por derrubar a jogadora francesa e por isso é a França que beneficia de mais uma falta, à quinta. Joga a seleção de Stéphane Herrin, mas a recuperar rapidamente Lily Messenger, com muita dificuldade agora para travar. Levava consigo Noeli Paredes. A bola fica disponível para Anouk Rio, cá está ela, perante Emilia Barrow. Darribeau a disponibilizar para Noeli Paredes. Tentava servir na área Axel Hisson. Tirou Harry.
o diminutivo de Henriette. Henry Ford. Estamos praticamente um minuto. Está-se a esgotar os 25 da primeira parte. Jogam Inglaterra-França. A França vence por 1 a 0. Bola apontada por Vanessa Darrivaux, que agora tenta novamente criar perigo com um remate ainda nova vaga. Primeira, segunda. Que grande atrapalhação. Depois Noeli Paredes a bater contra Amélie Berrou. E a bola fica para as inglesas. Meia distância. Tirada por Axelisson. Vai esticar forte e a defesa de Harry. E a falta evidente de Beth McCarthy sobre Anouk Rio. De referir que hoje é a Itália que está de folga. Joga amanhã frente à Inglaterra. É a próxima adversária. Quando se esgotam, se queimam os últimos cartuchos, como se costuma dizer. Na partida e a bola no ferro. Remate enrolado de Beth McCarthy. Estava batida à guarda-redes Florent Godard. A bola bateu no posto esquerdo da baliza da França. Último ataque por parte da seleção francesa. Noeli Paredes a tirar a demarcação Lili. Messenger olha para o relógio, ainda Vanessa Darrivaux a tentar a sorte já nesta ponta final. E cá está, cai o pano sobre a primeira parte. Vanessa Darrivaux marcou de livre direto. A França sai para o intervalo a vencer por 1-0.
parado o início da segunda parte, desde que é o França-Inglaterra com as galesas a vencer por 1-0, o golo apontado de livre direto da capitã Vanessa Darribaud, ela que tinha marcado no jogo frente a Portugal num grande golo depois de uma recuperação de bola fantástico, havia por ali abaixo e a rematar cruzado. Desta forma é também um livre direto irrepreensível a colocar a bola fora do alcance de Harry Fort. A França está na frente do marcador. E bola na área e no ferro, Lili Manchester a fazer a rotação, a tirar um adversário do caminho, a tentar colocar, tanto colocou que a bola foi ao poste, 3 para 2, agora com Amélie Berro a tentar fazer assistência, apanhou as pernas de Malice Letin e acaba por anular este contra-ataque. Estava a seleção francesa praticamente instalada, apenas uma jogadora mais atrás. Só que agora não saiu bem esta transição por parte das inglesas. Bola batida para a área de Harriet Ford. Mais um disparo de Vanessa Darribaud, mais uma defesa da guarda-redes francesa. Agora a assistência de Vanessa para Malice Letin. Não chega a bola. Acaba por tirar Amélie Berro. Recupera Vanessa. Malice Letin curtinho no Eli Paredes. Com adversário por perto. Tentava servir na área Vanessa Darribaud, mas Megan Todd a não permitir que a francesa conseguisse receber a bola de frente para a baliza de Harriet Ford. Mas há pouco Lili Messenger, no início desta segunda parte, a ter uma boa rotação e a colocar a bola. Só que daí nada resultou. A Inglaterra que já teve uma bola no poste, aqui com Megan Todd, a levar demais o esforço, a não passar por Abreal. E agora jogada por parte da capitã Vanessa Darribaud e depois no ressalto Malice Letão não acertar na bola depois de uma primeira defesa de Harry Ford. Mais uma tentativa agora por parte da Inglaterra a cair e a falta sobre Emily Berro. E é a quarta falta da França no jogo. Estamos na segunda parte, praticamente com 3 minutos jogados. Indicações de José Carlos Amaral para dentro do rinque. Ataque de Amília para Lili. Consegue recuperar no Eli Paredes. Olha para Vanessa Darribaud, encosta na capitã. Pode devolver, entrada da número 9 da França. Na área tinha Abreal. Ganha a posse de bola a Inglaterra. Através de Lili Messenger recupera a França. Tentava Vanessa Darribaud pressionar pelo lado direito, mas acaba por ser presa fácil. Anula este ataque a seleção inglesa. Remate de meia distância agora por parte de Beth McCarthy. A derrubar Vanessa Darribaud, as duas capitais, com Pedro Silva a dar indicação que é a sétima falta da Inglaterra. Noeli Paredes. Agora a tentativa de surpreender a guarda-redes francês, Florent Godard. Foi Lili Messenger a não acertar com a baliza. Tenta reagir àquele contra-ataque à França. Malice Letin. Noeli Paredes. Apoio de Vanessa Darribaud.
perante número 2 da Inglaterra. Vai haver meia distância, defesa da guarda-redes. Harry Atford, com a luva esquerda por a bola do lado contrário, foi de costa a costa. E são as francesas com Letan, Noeli Paredes. Ali bloqueio por parte de Abrial, meteu na área. Vai tirar em Lili. Tentava colocar em Millie Barrow. O corte da francesa. Vai Abrial, já tem caminhos tapados. Tentou fazer o quê? Tinha que ser mais rápida. Tinha à esquerda Noeli Paredes, à direita a capitã. Preferiu o remate enrolado. Recupera a Inglaterra e daqui resulta uma falta sobre Megan Todd. Aqui ela a sair para o ataque e depois as duas jogadoras em sanduichar a número 8 da seleção inglesa. Mas a falta acaba por começar fora. A queda já é dentro da área de Goddard. E a sexta falta da França. Equilíbrio em termos de falta, 66, ou melhor, 67 ataques por parte da Inglaterra, o que dá 63% de bola contra 37% da Inglaterra. Tempo de ataque, aqui, remates fora da área, quer fora, quer dentro, a França com mais, é mais rematadora. Três vezes mais do que a Inglaterra. Aqui com o selecionador Stéphane Herrin. Jogo que foi parado pelo selecionador francês. Esta é a quarta jornada. Recordo que na primeira França perdeu com a Itália por 3-0, a Inglaterra com Portugal por 11-0. A Inglaterra que folgou na segunda jornada, enquanto que a França perdeu com Portugal por 9-1. França que ontem não jogou. A Inglaterra perdeu por 13-0 frente à Espanha. São resultados. Os outros, Portugal 3, Itália 2. Anouk Rieu a tentar organizar o jogo de ataque da seleção francesa. Noeli Paredes a tentar sair da marcação de um adversário. Vai lá Maddie Kay, a esquerdina, a parar perante Noeli Paredes. O passe sai mal, fica para a número 9 da França, Mélise Letang. Essa bola bate em Beth McCarthy, poderia ter traído o guarda-redes. Estava ali muito próximo de Harry Atford. Passe longo, agora para a capitã da seleção francesa e depois de uma primeira defesa, mais uma tentativa de surpreender Vanessa Darribaud, a guarda-redes inglesa, mas a bola a sair transviada ao lado da baliza da Inglaterra. França que volta a tentar o ataque pelo lado esquerdo. Vanessa Darribaud já ganhou posição, rematou cruzado. Ainda há um toque com a luva da guarda-redes inglesa. Falta assinalada para a mesa por parte de Pedro Silva. É a oitava da Inglaterra. A nona agora cometida por Lili Messenger, que vai dar lugar a Millie Barrow. A próxima falta que a Inglaterra cometa dá livre direto e foi de bola parada que a França marcou o único gol e apontado por Vanessa Darribaud. Ataque de Betty McCarthy a tentar jogar agora mais para o meio para Millie Barrow.
Recuperação, Vanessa Darribaud, perante Medicay. Ainda a capitã francesa, Noeli Paredes. Zona de tiro, prefere jogar para Meilice Letan. Curtinho, novamente para Paredes, vai tentar o remate enrolado. Não, prefere jogar na área para Meilice Letan. Interpõe-se Megan Todd. Ainda Megan Todd, esticada Florent Godard. À primeira e à segunda. Reage, ou pelo menos vai tentando sair agora para o contra-ataque a no Rio. Fecha a Inglaterra quando Middleton vai ser outra das opções de José Carlos Amaral para este encontro. Beth McCarthy vai com Vanessa Darribaud, remate da capitã inglesa contra a rede da baliza de Godard. Ataque da França, Meilice. Volta a ter 45 segundos. Pelo menos foi a sinalética que Raul Burgos deu. Mas cá está, são os 45. Demorou algum tempo, mas Carlos, ou melhor, Ricardo Leão já colocou os 45 segundos de ataque para a equipa francesa. Circulação de bola por parte da França. Medicay a tentar pressionar Meilice Letan. E o golpe duplo assinalado por Raul Burgos quando há paragem de tempo e pedida por José Carlos Amaral. Saída de Megan Todd, entrada de Jordan Middleton. Continua a França a vencer por uma bola a zero. Golo apontado por Vanessa Darribaud. Duas equipas que ainda não pontuaram. Duas seleções que têm dois jogos cada uma, ainda sem o sabor da vitória. A França a perder com a Itália e com Portugal. A Inglaterra com Portugal e com a Espanha. Nesta altura a França vence por 1 a 0. E sendo assim, poderá fazer os primeiros 3 pontos, mas ainda falta muito tempo. Faltam cerca de 16 minutos. O que é muito tempo em hóquei em patins. Quando a França, através de Noeli Paredes, vai tentando organizar a jogada de ataque. Meilice Letan. Vanessa Darribaud com Medicay na perseguição. Ainda Noeli, quina da área, a tentar colocar em Vanessa Darribaud. A capitã a recolher a bola, dá para Noeli Paredes. Tentativa de Middleton chegar à bola. Primeira francesa. Anouk Rio, Noeli Paredes. À direita com Meilice Letan, pode devolver. Não prefere jogar com Vanessa Darribaud. Ali uma carambola no stick de Amélie Barrault. Próximo da baliza inglesa. Vai insistir Noeli Paredes. E golo. A bola bate em Anouk Rio. A número 7. Uma esticada de meia distância. E a número 7 francesa a fazer o golo. Estava de costas para a baliza. Aqui com o desvio de Anouk Rio. A bola ainda bate primeiro no stick da número 7. Levanta e acaba por passar por cima do corpo de Harriet Ford. E a França chega aos 2 a 0. Num golo que não digo que seja bizarro, mas não acontece muito desta forma.
A bola acaba por bater num stick, ganha altura e acaba por entrar. Não contava Harriet Ford e por isso a França a chegar ao 2-0. França que tenta novamente através de Vanessa Darribaud, defesa da guarda-redes inglesa. Inglaterra que agora tenta sair com um passo longo de Maddie Kay, seria para Amelia Barrow. Vanessa Darribaud a deixar para trás Jordan Middleton. Agora a demorar muito tempo a permitir que Amelia Barrow colocasse o stick à frente da jogadora francesa. Circulação de bola por parte da seleção de França. Noeli Paredes, Mélisse Letin estava de frente para a baliza. Prefere jogar agora com Vanessa Darribaud, esticada. Defesa da guarda-redes inglesa. Novamente Mélisse Letin na área. Agora bem jogado. Vanessa Darribaud praticamente em cima de Harriet Ford a tentar o desvio. A defesa da guarda-redes inglesa. Novo ataque da França. À direita com Vanessa Darribaud a esperar. Agora a ganhar posição. Deixa ficar em Noeli Paredes. Ela que tentou o disparo e houve desvio de Anouk Rio, que deu, no qual resultou o segundo golo para a seleção da França. Mais um ataque teno, mais uma recarga, mais uma defesa. Joga-se devagar, devagarinho. Nesta altura, a 12:43 do final, mais uma esticada, mais um remate travado por Maddie Kay. Insiste Vanessa Darribaud a tentar o segundo posto onde estava Noeli Paredes. A assistência foi de Vanessa Darribaud, que agora tenta novamente o passo para Noeli Paredes. Só a segunda é que conseguiu recuperar. Anouk Rio a bater com força, mas transviado este remate da baliza da Inglaterra. Uma perda de bola, insistência, persistência de Mélisse Letin. E agora mais um desvio na área de Anouk Rio, nas costas de Jordan Middleton. Vai Maddie Kay, escorregou Noeli Paredes, pode marcar e falha. Falha Maddie Kay depois de ter escorregado Noeli Paredes a facilitar a vida à número 13 inglesa. E depois perante a guarda-redes Florent Godard a não conseguir materializar em golo esta jogada de ataque. Quase se desentende agora Maddie Kay com Jordan Middleton. Beth McCarthy tem apoio de Maddie Kay. E a falta na área de França, assinalada por Pedro Silva, é décima da Inglaterra. Uma falta desnecessária e que resulta no livre direto. Protesta José Carlos Amaral ao seu estilo. A indicação de Pedro Silva de que existiu falta na área contrária. Uma falta, conforme se diz, desnecessária, que resulta no livre direto. Recordo que Vanessa Darribaud marcou o primeiro e precisamente de bola parada. Foi de penalti, agora livre direto. Respira fundo a capitã francesa. Perante Harry, a indicação, cá está, Vanessa Darribaud, tira, mas vai repetir porque já se tinha mexido a guarda-redes da seleção inglesa, repare, aqui, já não valia, e não pode fazer outra vez, porque senão vê cartão azul. Vanessa Darribaud com Harriet Ford. É com um passo de palmas, cá está a capitã e o golo!
praticamente tirado a fotocópia do primeiro, reparem, e entra precisamente no ângulo superior direito da baliza da Inglaterra. Ainda tenta lá chegar com a mão do stick Harry Atford, mas a bola colocadíssima permite que a França chegue ao terceiro gol. Ainda mais dificuldade para a seleção inglesa. Das poucas oportunidades que criou, não conseguiu. E repare-se na última, em que Medicay ficou no cara a cara com Florent Godard e acabou por atirar por cima do travessão. Agora Meilis Letant, defesa de Harry Ford. Lá vai Medicay, vai com Abreal. Lilou Abreal sai ao caminho também no Eli Paredes. Ainda a bola com a número 3 da Inglaterra, Bertie McCarthy, a tirar profundo da baliza, a servir de Megan Todd, e a número 8 da Inglaterra a reduzir para 3-1. Aqui a pegar na bola e depois a colocar a assistência da capitã para a finalização de Megan Todd. E cá está então o golo da seleção inglesa a 10 minutos do final da partida. Reduz para 3-1. França que ao intervalo vencia por 1-0. De livre direto apontado por Vanessa Darribo. Agora uma falha. Esqueceram-se da marcação, uma jogadora francesa quase ficaria isolada. Não estava atenta a jogadora gaulesa e acabou por não conseguir rematar a baliza de Harry Atford. Agora um remate muito denunciado de Noeli Paredes. Recuperação de bola por parte de Medicay, tem apoio de Beth McCarthy. Leva a bola perante Lilou Abreal. Ainda Medicay. Tem que se esticar Betty McCarthy. Ela que esteve na assistência. Quina da área tentou surpreender. Segunda. Depois de uma defesa da guarda-redes Godard. Chama Megan Todd. Betty McCarthy cai na área. Nas costas tinha Noeli Paredes. Mas sem falta, segundo a decisão da dupla de arbitragem, segue o jogo para a França. E para Vanessa Darribo, Melissa Lutin, com Jordan Middleton pela frente, a tentar tirar a bola. Agora com Abreal. Tinha que fazer melhor. Tinha apenas uma jogadora pela frente. Acertou em tudo, menos na baliza. Novamente Mélisse Letant a tentar a sua sorte e a falta, porque há ali um controle da bola com o patim da número 8 da França. E mais um disparo e Megan Todd quase marca o segundo. Já praticamente em cima de Florent Godard, tentou o remate rasteiro e a bola a sair ligeiramente ao lado. Quando há substituição do lado da França, Mélisse Letant a dar lugar a Axel Hisson. E do lado contrário vai entrar, ou vai reentrar, Lili Messenger. E Darribo, Vanessa Darribo, Noeli Paredes, olha para a área, vai esticar, desvio de Vanessa Darribo, sem qualquer marcação. Bola com Hisson. Novamente para o golo, é um toque subtil de Vanessa Darribo, assistência de Axel Hisson e a melhor marcadora da França a fazer o terceiro da sua conta pessoal aqui. Medicay fez tudo menos defender, permitiu, ganhou a frente Vanessa Darribo. Faz o quarto golo no campeonato, hoje faz o terceiro nesta vitória da França por 4-0.
Bola batida por Megan Todd. E a falta da francesa Vanessa Darribaud resulta na sétima falta da França no jogo. Recordo que a Inglaterra, ao cometer aquela falta na área de Florent Gondard, deu a décima e que Vanessa Darribaud não desperdiçou, fazendo o segundo golo da sua conta pessoal e também de livre direto, da mesma forma, a mesma execução que fez no primeiro golo deste encontro. O jogo que nesta altura está parado 7 minutos e 20. Recordo que a partir das 8 da noite, 20 horas portuguesas, vai-se jogar esse duelo ibérico entre Portugal e a Espanha. A Espanha que folgou no primeiro dia, Portugal vai folgar amanhã. E seja qual for o resultado, vamos ter esse Portugal-Espanha no próximo sábado a partir das 8 da noite. Vamos esperar para saber quem é que vai jogar o terceiro e quarto, mas pelo andar da carruagem vamos ter esse Itália-França. Mais uma falta agora contra a seleção inglesa. Abrial a tentar soltar, a tentar colocar ao segundo posto para Vanessa Darribaud. Tentativa agora por parte da Inglaterra no jogo. Megan Todd, ela que marcou o único golo da sua seleção. A Inglaterra que sofreu até agora 28 golos, apenas marcou um. Lilou Abreal perante Beth McCarthy a jogar no Ali Paredes. São as francesas a ter bola nesta altura dentro da meia pista inglesa, agora a levar demais o esforço. Lilou Abreal, Medicay, Megan Todd encostada à tabela, a colocar para Medicay, a esquerdina, a tentar agora a sua sorte de meia distância. A bola a passar ao lado, vai tentar novamente o ataque à seleção de Inglaterra. Bloqueio por parte de Beth McCarthy, Megan Todd já passou na primeira, Noelle Paredes tira Godard. A seleção, ou melhor, a guarda-redes da seleção francesa. Inglaterra tenta com penalti agora cometido por Lilou Abreal sobre Lily Messenger. E a indicação é de Pedro Silva. Uma desmarcação na área e a jogadora francesa a cometer a falta. Tentava o passe aqui a sair. E há um derrubo evidente da jogadora francesa Lilou Abreal sobre a jogadora inglesa Lily Messenger. Possibilidade para a seleção inglesa reduzir o score. Penalti então para a Inglaterra a 4:53, quando Stefan Herrin pediu desconto de tempo. Nesta altura a seleção francesa tem vantagem de 3 golos. Vence por 4-1 quando o intervalo já vencia
por 1-0. Aqui o golo da seleção inglesa, o passe de Pat McCarthy e a finalização de Megan Todd. Ainda lá tentou chegar a guarda-redes da seleção francesa e é novamente Megan Todd. Indicação de Pedro Silva, Raul Burgos vai dar autorização. Recordo que a França já marcou e marca também Megan Todd a bater para o canto direito da baliza francesa e é a número 8 da Inglaterra a reduzir para 4-2. Desta forma, a bola para o meio da baliza. Um remate a meia altura. Florent Godard a cair para o seu lado direito e a sofrer o segundo golo. Recordo que a seleção francesa marcou também de bola parada e precisamente por Vanessa Darribaud. Ela que leva a bola agora para próximo da tabela de fundo, geada por Lily Messenger, que sofreu a falta de Abreal na área da França, que resultou no penalti. Cá está Middleton. E o corte na altura certa. Estava Lily Messenger já com o stick pronto para atirar a baliza para o remate final. Mas o corte é providencial de Noeli Paredes. Insistência, Vanessa Darribaud, ainda número 2 da seleção francesa, a tentar o passe agora para Noeli Paredes, fugia da marcação de Beth McCarthy, que agora tenta lhe tirar a bola e consegue. Lá está a capitã a tentar colocar na área para desvio de Megan Todd. Não chega a bola ao número 8 da Inglaterra. Recupera Vanessa Darribaud a pôr gelo no jogo. A tentar agora vir para a zona interior. A disponibilizar para Abreal. Noeli Paredes. Vanessa Darribaud. Isson. Axel Isson. 28 segundos. A fazer a gestão de tempo. A seleção francesa. Lilou. Abreal. Axel Isson quase choca com Vanessa Darribaud. Tem 1 segundo para atirar e cá está a defesa. Volta a ter 45 segundos de tempo de ataque. A seleção o tinha, 45 segundos de tempo de ataque, mas a recuperação de bola por parte de Beth McCarthy. Lá vai ela com bola a tentar colocar na área. Era para Jordan Middleton. Se olha a caminho um adversário. E estorbou a ação da jogadora inglesa, que agora volta a posicionar-se na área. Marcação de Noeli Paredes e a falta, a 12ª da Inglaterra. Paragem de José Carlos Amaral. Vai esgotar tudo aquilo a que tem direito, ainda acredita José Carlos Amaral nestes 2 minutos e 26, à diferença de 2 golos, quando aqui temos 66% de posse de bola contra 34, 99, quase a chegar aos 100 ataques, a seleção de Stéphane Herrin, sendo que 37 foram fora da área, 21 dentro. A França a marcar por 4 vezes, 2 deles de bola parada. E a Inglaterra a ter um penalti. Foi este lance que resultou no segundo golo de Megan Todd. Livre para a França, já marcado.
E é o som da música que se joga nesta ponta final do desafio. Bola para Noeli Paredes. A jogar atrás para Darribo. A esticar para Axelisson. Middleton a tentar vigiar a progressão. E a 13ª falta. Já queria pôr mais uma na Inglaterra. A 1 minuto e 53. Bola para a zona defensiva da França. Ameaça Noeli Paredes perante uma contrária. Está à beira dos 45 segundos. Acaba mesmo por atingir. E fez menção. Betty McCarthy olhou para Harry Ford. Fez menção que iria tocar para a guarda-redes para depois sair. Não percebeu, tentou arrancar e depois Raul Burgos explica à capitã da seleção inglesa que só após, ou melhor, teria que haver, não poderia sair assim e dessa forma resulta a falta favorável à seleção francesa. Precipitação agora por parte de Betty McCarthy. Quando se jogam, então, os últimos minutos, minuto e meio. Diferença de 2 golos, 4-2 para a seleção francesa, 4 para a França, 2 para a Inglaterra. A Inglaterra que vai somar a 3ª derrota. A 1ª vitória da França. Com mais um remate agora de Vanessa Darribo com muita facilidade. Ninguém abriu-se ali espaço. Tentou a capitã, mas a defesa de Harry Ford. Novamente Vanessa Darribo já tem caminhos tapados. Primeiro Beth, depois Jordan Middleton. O passe atrasado. Não vai chegar. Fica curto agora Lilou Abrial. E a falta para a seleção da Inglaterra. Lili Messenger a tentar sair da marcação e ganhar posição sobre Noeli Paredes. Pegaram-se ali as duas no bom sentido da palavra e Raul Burgos foi lá por calma. Poder calma às duas jogadoras quando depois de um remate enrolado a defesa de Godard tentava Lilou Abrial sair, mas a bola fica disponível para a seleção inglesa. Megan Todd e Abrial que tem pela frente também Noeli Paredes, passa na primeira, tenta a segunda, desvio na área, não surge por parte de Beth McCarthy. Se desvia, não sei, estava muito próximo da área de Godard e agora vai então segurar a bola, vai terminar a partida. Primeira vitória da França no campeonato, e vence por 4-2 com 3 de Vanessa Darribo, outro de Anouk Rio. Marcou para a Inglaterra Beth, ou melhor Megan Todd, um deles de penalti. É resultado final: França 4, Inglaterra 2. Assim sendo, lidera Portugal com 3 jogos, 3 vitórias, 9 pontos. Segundo para a Espanha, com 2 jogos, 2 vitórias, 6 pontos. Itália e França com 3 e Inglaterra ainda sem pontuar.